Olá, meus amores, como vocês estão? Estão bem? Hoje, quarta-feira, dia 28. Já é 28, faltam pouquíssimos dias para acabar o mês, não é isso? Deixa eu ver. Esse mês é de 30, então, 28 para 30, faltam 2 dias. Passando rápido ou não passando rápido? Muito rápido, tá pensando assim, ó. E aí já vamos chegar no mês de maio. Que no mês de maio tem uma comemoração muito especial, né? Aquela pessoa que é hiper, mega, super especial na nossa vida. Nossas mães, não é isso? Então vamos lá. Vamos começar nosso dia fazendo o quê? Agradecendo. Agradecendo as coisas boas que nos acontecem diariamente. Vamos lá? 5 dedos nesta mão. Outros 5 nesta mão. Vou juntar agora todos para fazer a oração. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não me deixe, Senhor, cair em tentação, mas livra-me de todo mal. Amém. Amém? Vamos falar com nosso anjo da guarda? Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confio a piedade divina, sempre me reges, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que nosso dia hoje seja de muito aprendizado, tanto a nossa manhã como as nossas tardes, certo, meus amores? Então vamos lá. E nós vamos começar hoje botando a agenda do dia. Deixa eu só pegar aqui os meus lápis que estão escondidinhos, mas eu já vou encontrar. Estão se escondendo aqui. Pode até ficar escondido sem trabalhar, mas vamos trabalhar, certo? Então pega a sua agenda, bota hoje assim, ó. Casa. Que dia é hoje? 28. Qual é o mês? Mês 4, 2021. Pulei uma linha. Você vai botar hoje, ó, matemática. Deixa eu ajeitar isso aqui para não ficar aparecendo aqui. Só que matemática hoje será, ó, no caderno. Ivone, no caderno? Sim, no caderno. Porque nós vamos fazer uma revisão do que nós trabalhamos. Certo? Que estamos trabalhando com o que mesmo? Com adição. Aí nós vamos trabalhar com adição e vamos trabalhar adição na reta numérica, ou numerada, tá certo? Pra gente ficar assim, tirar aquelas dúvidas, se ficou alguma dúvida para você ficar expert em adição, certo? Porque depois aí a gente vai, ó. Por enquanto a adição tá sendo uma adição bem simples, mas logo logo nós vamos trabalhar adição com dezena e unidades. E vai chegar um. Mais na frente, nós vamos trabalhar com unidade, dezena e centena. Vamos ficar mais sabidos do que já estamos, já. Então, vamos lá, certo? Então, pegou aí a sua agenda, certo? Aí eu vou começar, enquanto você faz a agenda, eu vou começar fazendo, sabe o quê? A correção da tarefinha da aula de ontem. Combinado? Então, vai fazendo a tua agenda aí. Conseguiu? Pronto. Porque a nossa agenda de ontem foi a página 62, não foi essa aqui? Pronto. Então, nós vamos lá. Que eu tinha. Eu vou desenhar aqui, mas você não precisa, tá? Aqui no seu caderno, no seu livro já tem. Eu só vou desenhar aqui porque fica melhor para você visualizar. Eu ia fazer uma pesquisa sobre a sobremesa preferida da nossa turma, certo? Sobremesa. Vamos botar assim, só pra. E aqui, vou botar números, vou botar abreviado, tá? De alunos. Então, só número. Número de aluno. Eu tinha aqui bolo, amo bolo, mas como eu tô de dieta, não posso comer, né? Não direto, só de vez em quando. Pudim,
professora fez uma pesquisa, né, a professora Raquel, e ela queria saber qual a sobremesa preferida dos alunos dela. Tinha brigadeiro. Tinha sorvete. Ai, que perdição. Essa professora tá pegando pesado, tá? Amo bolo, amo brigadeiro, amo sorvete. E gelatina. Amo gelatina. Então, aqui eu tinha. Nove crianças gostam de bolo. Nove crianças, a sobremesa preferida é pudim. Depois vem o brigadeiro. Depois vem o sorvete e depois vem a gelatina. Certo? Foi assim que é essa tabelinha que tem aqui no seu livro, tá vendo? Só que tia fez aqui porque fica mais fácil para a gente trabalhar. E aqui eu tinha a questão A. Que a questão A tinha assim, ó, qual da sobremesa é a preferida dos alunos? Qual foi a sobremesa aqui que teve mais votos? Ó, o bolo dele teve 9, o pudim 11, o brigadeiro 15, sorvete 10 e a gelatina 4. Então, o mais votado qual foi? O brigadeiro. Brigadeiro ganhou o primeiro lugar, não foi? Ele teve 15 votos. Teve 15 votos. Menino. Aí a letra B era assim. Qual é a sobremesa menos escolhida pelos alunos? Teve menos ponto, a gelatina. Eu amo gelatina, sabia? Ai, perdão, que eu ia botar gelatina. Ó, gelatina. Eu gosto muito da gelatina. Aí a letra C. Quantos alunos escolheram pudim e brigadeiro? Então eu tenho, qual é o pudim? 11. Vou fazer uma continha, ó. E o brigadeiro? 15. Aí eu vou somar. 1 mais 5 vai ser igual a 6. Vocês estão vendo que essa adição aqui, ela já tem, ó, dezena e unidade, tá vendo? Agora, 1 mais 1, 2. Então, o pudim e o brigadeiro tiveram ao total, ó, 26 alunos votaram, certo? Então, ó. Letra C, 26 alunos. Foi isso? Que se eu juntar os dois, deu 26. Aí a letra D. Certo? A letra D tem. Quantos alunos escolheram sorvete e gelatina? Ó, sorvete e gelatina. Então eu vou somar. Sorvete foram 10, gelatina foram 4. É como se aqui eu tivesse um zero, tá? Então, vai ficar assim, ó, dezena e unidade. Então, aqui, o sinalzinho de mais, certo? 0 mais 4. Quanto é 0 mais 4? 4, porque o zero é a ausência de quantidade. Então, e aqui, ó, repete 1, porque é como se aqui tivesse um zero, tá? Então, ao todo foram 14 alunos. E aí, ó, nós respondemos a página da tarefinha de casa. Não foi fácil essa? Eu vou perguntar para você. Teve dificuldade nessa tarefa? Você precisou de muita ajuda da mamãe ou da tia, da vovó, do papai, quem estava junto com você, do vovô fazendo sua tarefa? Ou você conseguiu fazer sozinho? Conseguiu contar? Eu já vi que vocês são bons de matemática, não é? Turma gosta muito de matemática. E aí, foi fácil fazer essa? Moleza? Mamão com açúcar? Mamão com açúcar. Então, essa tarefinha foi bem fácil, certo? Aí, o que nós vamos fazer? Aí, agora, nós vamos para o caderno. Eu vou fazer o seguinte, ó. São três questões que nós vamos resolver agora e três questões que você vai resolver depois, naquele horário que você faz a tarefinha de casa. E, na próxima aula, eu faço a correção. Combinado? Então, pausa aí para te apagar. Eu vou deixar a agenda aqui por enquanto, tá? Não vou apagar. Quando for apagar, eu aviso, certo? E aí, você vai fazer o quê? Você vai pegar o seu caderninho. Isso, caderninho de matemática. Pegou? Pausa aí para te apagar novamente. Pausou. Essa foi a correçãozinha da tarefa de casa, da página
62, certo? E agora, nós vamos fazer o quê? O nosso caderninho. Ah, tia, eu não gosto de caderno. Mas caderno é tão legal, sabia? Ó, quando você está fazendo o seu caderno, você está aprendendo a organizar o seu caderno para não fazer uma linha, começar numa linha e terminar lá embaixo, não é? Você está escrevendo, ó, aprimorando a sua escrita, deixando ela cada vez mais bonita. Olha que legal. E você está ficando, ó, entendendo mais ainda, porque aquela dúvida que você teve, ah, eu fiquei com uma dúvida nesse assunto, você vai tirando agora na hora do caderno. Não é legal? Então, ó, nem se preocupa, são só três questãozinhas agora e três questãozinhas para você reservar depois. Bem fácil. Moleza, mamão com açúcar. Vamos lá? A primeira coisa que eu vou fazer no meu caderno, o nome da minha escola. Então, tá, ó, escola. Deixa eu colocar ela em cima da linha, que dá para ficar aqui. Legal, aqui em cima da linha, tá? Escola. Sempre com letra maiúscula, tá? Ó, dinâmica, que é o nome da minha escola. Você viu que eu ia botar um M? Dinâmica. Ó, você procura escrever bem na linha. Não tem aquela margem. Faz de conta que essa é a margem do seu caderno, que tem uma linha até embaixo, não tem? Pronto. Dessa margem pra cá, a gente só coloca a numeração. A ordem, tá? Primeiro, segundo, letra A, letra B. Agora, da linha pra cá é que nós começamos a escrever. Combinado? Então, a cidade que está localizada, a minha escola, é a cidade de Olinda. O bairro é Ouro Preto, mas a cidade é Olinda, tá? Qual é a data de hoje? 28. Qual é o mês? Abril. Qual é o ano? 2021. Ó, esse 2021 você vai colocar aqui do lado, tá? É por conta da agenda que eu não quero apagar agora, que tia colocou aqui. Perdão, que tia toda vez tem que apagar a luz. Mas é essa aqui. Você vai colocar. Continua na mesma linha, tá? Pronto. Aí agora você vai para seu aqui, ó. Aluno, menino. Aluna, menina. Ah, tia, só vou botar meu nome, só vou botar João, ou só Gabriel. Não, você vai colocar o seu nome todo. Por quê? Você agora é uma menina, uma mocinha e um rapaz do primeiro ano. Então, ó, tem que começar a escrever o seu nome todo. Ah, tia, eu não sei. Faz mal, não. Você vai lá, ó, olha no seu caderno, porque lá eu tenho certeza que mãe botou o seu nome todo, não é? E aí, ó, você copia. Ah, tia, mas aí, faça o seguinte, pede aí ao adulto que estiver junto com você, fazendo sua tarefinha, para escrever o seu nome todinho numa fichinha, e você copia, transcreve para o seu caderno, tá? Agora, capricha nessa letra, certo? E tenta usar a letra cursiva, tá? Porque agora, ó, você já está usando a letra cursiva. A letra bastão, você era quando você era menorzinho da outra sala, que você estava começando a escrita, né? Porque a letra bastão, ela não tem movimentação. Ela só vai, ó, traços, linhas, né? A letra cursiva, ela, ó, tem todo traçado, toda a movimentação para ela ficar cada vez mais bonita, certo? Fiz isso aqui, ó, pulo uma linha, eu vou botar classe... E vou colocar matemática. Lembra que eu falei? Três questãozinhas só, tá? Pulei uma linha. Questão 1. Vou dar um tempinho para você fazer. Ah, hoje eu vou trabalhar com vocês a adição com dois dígitos, tá? Com unidade e dezena. Igual aquela tarefinha que a gente teve, que fez a correção agora do livro. Já com dois dígitos, tá? Porque até então a gente só estava fazendo o quê? Com um dígito, que era unidade, certo? Agora, unidade e dezena. Vê como vocês já estão sabendo. Minha nossa. Vamos lá? Pronto. Aí, a primeira questão é assim, ó. Resolva. Viu como eu faço todo traçado? As adições. O que é adição mesmo? É quando eu faço o quê? A soma. Eu adiciono. Eu tenho uma quantidade e coloco mais outra, tá? E escreva
os nomes. Os nomes, deixa eu ver aqui. Dos termos da adição. Então, essa é a primeira questão. O que é que eu vou fazer? Eu vou resolver as minhas adições. E vou fazer o quê? Vou escrever o nome dos termos. Quero ver se vocês lembram. Tia falou na aula de ontem, mas eu quero ver se vocês lembram, tá? E hoje eu vou trabalhar com dois dígitos. Eu vou ensinar vocês a trabalhar com dois dígitos. Tia já fez uma revisão, uma correção que já caiu. Mas aí eu vou botar aqui a letra A. Então, vai ser 17 mais 11. E vocês já estão vendo que eu estou trabalhando na horizontal? Eu não vou mais trabalhar com a vertical. Perdão, eu já estou trabalhando com a vertical. Não vou botar na horizontal, elas deitadinhas, tá? Eu vou botar ela agora, ó, elas em pé, certo? Então, eu não vou escrever aqui do lado porque eu quero o nome dos termos, tá? Pulei uma linha, vou botar a letra B. Então, eu botei 18... mais 20. Olha, já tá ficando mais difícil, tá? E a letra C, que vai ser a última, tá? Eu vou botar 91 mais 20. E 8. Nossa, olha só. Porque vocês sabem que a gente faz as leituras dos números, né? Ótimo. Então, essa é a primeira questão. Como é de classe, nós vamos resolver primeiro essa, para depois ir para a próxima, certo? Então, vai aí. Vou descer um pouquinho. Ó, pausa no cabeçalho, que eu vou descer. Ah, pausa na agenda também, tá? Porque a tia vai apagar. Agenda e o cabeçalho. Pronto? Pronto. Vou deixar aqui. Pra você ver bem direitinho. Deixa eu ver aqui. Pronto. Tô em classe matemática, tá? Não tá dando pra ver classe direito, né? Deixa eu ajeitar aqui. Pronto. Agora deu. Certo? Pronto. Eu quero aqui, eu quero que você resolva essas adições que tem aqui. Por que adições? Porque eu tenho três, tá vendo? Três pontinhas. E escreva o nome dos termos, tá? Então, eu vou lá. Tia, como é que eu vou resolver essa continha? Ó, deixa eu explicar uma coisa pra você. Toda vez que minha continha tiver com dois dígitos, com dezena e unidade, eu sempre, ó, pode ser subtração, multiplicação, eu sempre vou começar a resolver, ó, pela unidade. Divisão sempre, tá? Sempre começo pela unidade. Então, eu vou botar aqui pra você ver, ó. Deixa eu botar aqui. O D, que vai representar a dezena, U, a unidade. D, a dezena, U, a unidade. D, a dezena e U, a unidade. Eu começo a resolver minha continha sempre pela unidade. Nunca, jamais por aqui, tá? Tia, por que não pode? Porque próximo ano você vai trabalhar com reagrupamento. Com o quê? Com reserva. Então, se você começar daqui... Sua continha vai dar errado o resultado, tá? Porque quando sobrar, quando faltar, você vai pegar, aí dá errado. Então, por isso que a gente sempre vai começar, ó, da unidade, combinado? Aí, como é que eu vou fazer essa? Eu vou resolver assim, 17 mais 11. Aí, vai ficar uma continha muito grande na minha cabeça, 17 mais 11, não é? Então, o que é que eu faço? Eu vou começar resolvendo essa aqui primeiro. Então, eu vou botar, ó, 7 mais 1. Se você tem 7 e colocou mais 1, você ficou com quanto? Com 8. Eu resolvi a minha unidade. Mas eu resolvi minha continha? Não, porque tá faltando o quê? A dezena, tá? Agora eu vou resolver a dezena. 1 mais 1. Quanto é 1 mais 1? 1 mais 1, 2. Resolvi. Ó, quando eu faço a leitura do número, eu faço assim, ó. 17 mais 11... é igual. É como se aqui tivesse um sinalzinho de igual, tá?
mesmo no termo, você já sabe, é igual a 28. Então, essa daqui eu já resolvi. Mas ela está pedindo o quê? Os nomes dos termos. E aí, vocês lembram? Essa daqui qual é? Primeira parcela. Eita, que ficou horroroso, não foi? Deixa eu ajeitar esse C aqui. Essa é a primeira parcela. Tia, mas tem dois dígitos. Isso, mas continua sendo a primeira parcela. Se tivesse três, quatro, seria sempre a primeira parcela, certo? E essa daqui, segunda parcela. E esse? Soma ou total. Então, ó, você já vai saber que os nomes do termo das adições é parcela, parcela, soma ou total. Tia, e se tivesse mais uma parcela? Terceira parcela, quarta parcela, tá? Então, não tem problema, tá? A primeira, letra A, eu já resolvi. Agora eu vou para a letra B. Só que aí eu vou usar outra cor, tá? Vou usar preto. Ó, eu tenho 18 mais 20. Se eu fosse resolver na minha cabeça assim, ó, 18 mais 20, eu ia ter que contar, né? Ia ficar difícil, não ia? Então, o que é que eu faço? Eu vou resolver primeiro o quê? A minha unidade, tá? Então, eu vou resolver as minhas unidades, que são aqui, ó, 8 e 0. O que é que eu vou fazer? Eu vou somar esse, ó, esse mais esse. Quanto é 8 mais 0? Eu tinha 8, coloquei 0, eu continuo com 8. Porque o zero é a ausência de quantidade, tá? Então, deixa eu botar aqui para você ver, que é a soma, tá? Então, vamos lá. Agora, eu vou resolver o quê? Não, eu resolvi só as minhas unidades, só faltou nas minhas dezenas. Então, eu tenho uma dezena mais duas dezenas, um mais dois. Eu já sei que aqui vale duas dezenas. Então, é como se eu tivesse duas barrinhas de 10. Então, eu vou ficar 1 mais 2 igual a 3. Então, quando eu faço a leitura, eu vou fazer assim, ó. 18 mais 20 é igual a 38. Aí, agora eu escrevo o quê? O nome dos termos que eu quero. Você, ó, foi o que estava pedindo no comando. Então, eu boto aqui, ó. Parcela, primeira parcela. Ó, o primeiro tem uma, é como se fosse um A, tá? Dessa vez eu não vou botar a primeira, porque você já sabe que é a primeira parcela. Eu vou botar, ó, parcela. Parcela. E aqui o resultado é soma ou total. Deixa eu ajeitar aqui. Deixa eu botar isso aqui direitinho, tá? Porque tá no feminino, porque parcela é uma palavra feminina. Então, eu boto primeira, que é a letrinha A. Quando é o primeiro, eu boto o O, certo? Até aí, tudo bem? Tá difícil trabalhar com dezena e unidade? Moleza? Mamão com açúcar? Mamão com açúcar. Vamos lá. Posso ir pra próxima, não posso? Que eu tenho agora, ó, 91... mais 28. Fiz a leitura da minha adição. Mas agora eu tenho que resolver. Se eu botar, ó, 91 mais 28, se eu for fazer, vou ter que contar muito, né? Minha cabecinha vai ficar, ó, girando. Então, o que é que eu vou fazer? Ou se eu fosse pegar 91 unidade mais depois 28. Muito. Então, o que é que eu faço? Eu vou somar a minha unidade, as minhas unidades. Primeiro, qual é? O 1 mais 8. Se eu tinha 1, coloquei mais 8, eu fiquei com quanto? Isso, muito bem. 9. Olha como você está sabendo. Aí agora, 9 mais 2. Quanto é 9 mais 2? Já tenho 9 na cabeça. 9. 10, 11. Então, ó. Eita, que essa minha conta subiu, vê. Pausa aí um pouquinho. Pausou. Ó, olha como ela ficou. Ela já chegou para a centena. Porque agora eu tenho uma centena, uma dezena e 9 unidades. Tia, e aí os termos? Vamos lá para o nome dos termos. Ó, primeira parcela,
segunda parcela. Espera aí que ficou parecendo um O, não foi? E aqui, tia, tem 3 dígitos, mas continua sendo soma ou total. Deixa eu ajeitar aqui que ficou tá. Esse O ficou parecendo com A. Certo? Então, resolvi a minha primeira questão. Que eu tinha que resolver as minhas adições e já colocar o nome dos termos. E hoje nós começamos a trabalhar o quê? Com dezena e unidades, que é moleza, mamão com açúcar, não é? Pronto, posso apagar? Que agora eu vou para a questão 2. Pausa aí. Deixa eu só levantar mais um pouquinho para você ver aqui. Pausou. Pausou. Pronto. Eu agora, ó, eu vou apagar tudo isso, tá? Porque eu vou botar a questão 2. Tia, por que pausar? Porque quando você pausa... Perdão, caiu meu lápis. Aí, o que é que acontece? Você copia tudo e depois você passa para a próxima questão, tá certo? Então, eu vou apagar. Apaguei a agenda. Lembre-se que só são 3 questões, tá? A primeira foi só de adição. Vamos para a segunda. Certo? Segunda questão. Ó, segunda questão. Posso? Faça a as adições a seguir. Pinte os quadrados, quadradinhos de acordo com o resultado de cada operação. Pronto. Eu falei que eu ia botar 3 questões, não foi? Não vou botar 3 questões para classe, não, tá? Vou fazer só, essa vai ser a última. As outras que eu fizer, aí a de casa, eu boto 3, combinado? Para vocês não escreverem muito, certo? Vamos lá. Então, aqui, letra A vai ser 2 mais 5 igual. Aí, aqui, eu vou fazer uma barrinha deitada com 10, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu vou apagar essa, só quero 10. Pulei uma linha, letra B. Vai ser 6 mais 3. Aqui você tá vendo o resultado, tá? Aqui dentro. Você tá vendo que aqui eu só tô botando com unidades, né? Então, aqui eu vou fazer 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Faltou 1. Agora eu vou botar
2 mais 0. Colocar. Deixa eu só conferir aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até porque eu sei menor, não foi? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Pronto. Só vamos fazer essa. Bem fácil. Não, não vou fazer outra. Só são essas três, tá? E aí, vocês entenderam? O que é que o comando... A primeira coisa para a gente fazer trabalhar bem em matemática é a gente entender o comando. O que é que ele está pedindo? Para você fazer as operações, você vai resolver. E depois você vai pintar o resultado, a resposta daqui, e a quantidade de quadrado. Entenderam? Então, aqui eu vou fazer. Quanto é 2 mais 5? Se você tiver dúvida, faz assim. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. E você soma 2 mais 5, que vai ser igual a 7. Aí, quantos quadrados você vai pintar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tia, pode ser colorido? Pode. Pode ser cada quadradinho de uma cor? Pode, fica à vontade. Tia, eu posso pintar esses 7 quadradinhos de uma mesma cor? Pode também. Só não pode passar de 7. Aqui eu só botei um pontinho. Lá você vai pintar o quadrado todinho, tá? Você vai pintar ele assim, todinho mesmo. Certo? Aí eu vou para a próxima. Qual é a minha próxima operação? 6 mais 3. Então, eu tenho 6 e vou colocar mais 3. Então, tenho dúvida? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, eu posso dizer que 6 mais 3 é igual a 9. E você vai pintar quantos quadradinhos? Porque o comando está dizendo. Então, 9. Então, eu vou pintar... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pintei 9 quadradinhos, tá vendo? Aí agora eu vou para o próximo. Qual é o próximo? 2 mais 0. Quanto é 2 mais 0? 2, porque o 0 é a ausência de quantidade. Eu não posso somar um outro número porque não tem. Então aqui eu vou pintar quantos? 2 quadradinhos. 1, 2. E aí, essa foi difícil? Vai, confessa. Foi mamão com açúcar. Moleza mesmo. Eu tenho certeza que você fez assim, de olhos fechados. Certo? Pronto. Essas foram as duas questões que nós resolvemos agora. Agora, tia Ivone, vai botar três questões para você fazer depois. Aquela tarefinha que você faz no horário de casa, tá? Então, pausa aí para te apagar. Essa foi a segunda questão. Pausou. Pronto. E aí, Ivone, eu vou ter que fazer o cabeçalho de novo? Eu já fiz. Vou fazer tudo de novo. O nome da escola, a data, meu nome. Não, não precisa. Por quê? Nós já fizemos no caderno da tarefinha de classe. E como é o mesmo caderno, e estamos trabalhando no mesmo dia, então não precisa. Você só vai precisar tá o quê, Lá em cima, você vai escrever, casa, matemática, e a data de hoje, 28/4/2021. Só isso. Pulei uma linha, primeira questão. Mesmo se sobrou espaço na página anterior que você estava fazendo a tarefa de classe, você não vai usar ela. Você vai passar para a página seguinte, tá? Posso colocar? Pronto. Aí eu vou colocar assim, Primeiro. Transforme 3 peças de dominó. Lembra que nós já fizemos uma dessa? Eu acho que não vou botar peças de dominó, não, porque a gente resolveu. Tá dados, tá? Transforme. Deixa eu mudar só aqui. Transforme os dados
em adições. E resolva cada operação. Essa é a primeira questão. Então, eu tenho aqui um dado. Eu vou botar só a face do dado, tá? Que tem. Peraí, deixa eu apagar aqui. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais o outro dado, que eu tenho. 1, 2, 3. Que vai ser igual a mais igual. Pronto. Agora, eu tinha. Pulei uma linha. Essa é a letra A. Vou agora a letra B. Vou botar o meu outro aqui. Que agora vai ser mais dois dados. E eu vou botar. 1, 2, 3. Perdão. 1, 2, 3, 4. Mais 1, 2, 3, 4. 5, 6, que vai ser igual a 7. Vou fazer agora a letra B. Os dois são da questão A, tá? Então, você vai contar aqui e colocar, ó, os números que representam. E depois resolver. Agora, o próximo será dois dados. 1, 2, 3, 4, 5. Mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Igual. Você vai transformar a quantidade em número. Tá? E o próximo será. Dois dados. Mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. E aí, ó, você vai transformar em uma. Você viu que essa operação aqui, essas adições, eu tenho tudo na horizontal, certo? Aí, eu vou pular uma linha e vou fazer a questão 2. Essa é o que mesmo? Tarefinha que nós vamos fazer depois. É a tarefinha de casa. Pronto? Vamos lá. Agora, desenhe a quantidade. Eu não vou botar, não, tá? Vou botar as. Peraí, deixa eu ajudar isso aqui. As quantidades de acordo de acordo. Eita, ficou horrível. De acordo com as adições abaixo. Então, agora eu vou usar pecinhas de dominó, tá? Então, eu tenho aqui, ó. Eu tenho esse dominó, que eu tenho 6 mais 0. O que é que ele está pedindo para você fazer? Ele está pedindo para você desenhar e depois resolver, tá? Dar o resultado. Então, aqui você vai desenhar quantos pontinhos? Ó, e aqui? Certo? A próxima será. Ficou muito grande. Aqui vai diminuir, tá? Ó.
quantas? Aí você vai botar. Perdão, não é para ti desenhar, é você que vai desenhar. 3 mais 4. Essa aqui já deu a resposta, não foi? Você olhou. E a última dessa aqui vai ser... Deixa eu ajeitar aqui. (6 + 1). Então, aqui você vai desenhar. Agora, desenha as quantidades. Deixa eu mudar isso aqui, tá? Que não tá um comando legal. Peças do dominó de acordo com as adições. Certo? Ficou melhor assim, não foi? Vou botar mais uma aqui para você. Pulei uma linha, tá? Vou botar agora. 5 + 4. Então, você tem que desenhar aqui e botar o resultado aqui, tá? A outra. 3 + 1. E a última. 4 + 2. Essas são as duas questões. Só falta uma, tá? A primeira questão, você vai transformar os dados da adição e resolver cada operação. Então, você vai transformar, ó, os pontinhos que tem nesse dado, tá vendo? Eu tenho dois dados, ó, um dadinho caiu 6, o outro caiu 3. Aí, então, vai ser 6 + 3, que vai ser igual. Então, você vai estar aqui, tá o resultado, certo? Já na questão 2, não, você tem que desenhar as bolinhas, os pontinhos, tá? Das peças, de acordo com as adições que estão abaixo, vendo? Pausa aí, que eu vou baixar para você ver, e colocar a última questão, tá? Que é a questão 3. Posso? Questão 3. Eu posso apagar a questão 1? Ó, essa aí. Pausa aí para eu apagar essa questão. Sabe por quê? Porque se eu apagar a questão 1, eu vou colocar a 3 aqui, depois eu apago a questão 2, porque a questão 3 vai ser com a reta numérica. Então, eu vou precisar de mais espaço, tá? Vai, pausa aí. Deixa eu só ajeitar aqui. Porque eu tinha colocado dominó, só vou substituir por dados, tá? Pausou? Pronto. Eu vou apagar a primeira questão. Pausa aí. Porque aí, enquanto você está fazendo a segunda questão, eu estou colocando a terceira. Não fica melhor assim? Pronto. Deixa eu só baixar para você fazer a segunda questão, que é essa aqui, enquanto eu faço a terceira, certo? Com licença, questão 3. E última questão de hoje, que tem assim. Resolva as adições usando a... Deixa eu ajeitar esse aqui, que ele ficou horroroso, tá? Reta
numérica. Então, essa é aquela que a gente vai usar a reta numérica, tá? Deixa eu ver se você tá bom. A primeira que você vai resolver é a letra A. Eu vou desenhar a reta primeiro. Você vai colocar de 1 a 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso eu vou botar até aqui, tá? E aí você vai botar, você vai resolver essa adição aqui, ó. 7 mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Essa é a que você tem que resolver. Vai pular uma linha e vai colocar a B. Aí você vai desenhar outra reta. Pode usar sua régua, tá? Pra fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Apaguei. Escreve os números. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deixa eu mudar isso aqui com outra cor. Mais 6 igual. Posso apagar a questão 2? Pausa aí na questão 2. Pausou? Pronto. Vou apagar a questão 2, tá? Você ia ter que desenhar de acordo com as adições, tá? Vou botar agora a segunda, que vai ser, ó. Deixa eu botar outra cor. 8 mais 7. Que você vai resolver lá. Pulei uma linha. E vou para a letra C, que é a outra. Deixa eu botar esse X mais organizado. Vou botar aqui, tá? Para você saber que tem que pular uma linha. E a última, que é a letra C. Ó, primeiro você desenha a reta. 1, 2, 3. Deixa eu botar pra você ver o comando lá de cima, tá? Tá aqui. Ó. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15. E a última de hoje vai ser 11 mais 4. Então, essa daí é a tarefinha de hoje de matemática que você vai resolver, tá? Na próxima aula, que será sexta-feira, eu faço a correção. Então, resolva as adições usando a reta numérica. Então, eu tenho A, B e C. A primeira letra A, você tem que resolver 7 mais 6. Vai dar um... Aí, como é que eu faço? Meu ponto de partida, quem é? O 7. E você vai dar quantos pulinhos? A adição, sempre quando eu vou resolver a adição, eu vou na ordem crescente, tá? Porque eu estou crescendo. Então, esse é o seu ponto de partida, você tem que dar o quê? Mais 6 pulinhos. Então, você começa do 7, que é o ponto de partida, e onde caiu o pulinho, 6 pulinhos, é o resultado da sua operação. A letra B, você tem que... Ó, 8 mais 7. Ah, tia, eu já sei fazer. Eu sei que você já sabe fazer essa operação, que ela é bem fácil, não é? Só tem... só tá com dígito, só com unidades. Bem fácil, bem simples. Mas eu quero que você resolva... Na reta numérica, certo? Usando a reta numérica. Então, você primeiro vai fazer aqui para chegar ao resultado aqui, que eu tenho certeza que você já sabe.
E a letra C, e última, ó, pausa aí em cima para você ver a letra C, pausou, ótimo. Que é essa aqui, ó. 11 mais 4. Então, qual é o seu ponto de partida? O 11. Você vai dar quantos pulinhos? Partindo do 11, você tem que dar 4 pulinhos. Então, vai cair no seu resultado, certo? Então, essa foi a atividade de matemática de hoje. Casa e classe, fizemos tudo no nosso caderno. Fizemos uma revisãozinha do que nós trabalhamos esses dias. Adição, e olha que hoje nós já começamos a trabalhar com adição, ó, com dois dígitos, unidades e dezena. Olha como estamos ficando sabidos. E vai chegar uma época que nós vamos trabalhar com três, unidade, dezena e centena. Então, você está ficando cada vez mais sabido, tá? Então, a gente vai com calma. Hoje, eu não trabalhei com o livro, só a correção. Foi só no nosso caderno. Fiz a correção do nosso livro e trabalhamos o nosso caderno. Certo, meus amores? Amanhã, nós não teremos aula de matemática, só de geografia. Você vai ter aula com tia Sueli, tá? As outras aulas com tia Ivone, só geografia. Certo? E na sexta-feira, ó, sexta-feira, essa semana, eu vou trabalhar... oficina de negócio e arte junto. Eu não vou trabalhar a aula só de arte e a aula só de oficina. Eu vou juntar as duas, tá? Que hoje, na sexta-feira, nós vamos precisar de uma... Sabe aquele papel toalha que acaba na cozinha da mamãe? Um rolinho desse. Ah, tia Ivone, eu não tenho. Então, você pode pegar um de papel higiênico. Não tem problema nenhum, tá? Pedrinhas, tá? Pedrinhas pequenininhas. Pega umas 10 pedrinhas por aí. Papel para cobrir, aí você já pinta o papel, se você não tiver papel colorido. Ah, tia, eu não tenho papel branco para pintar. Folha de revista, você pode cobrir com a folha de revista, vai ficar lindo. Que nós vamos fazer um instrumento musical, combinado? Beijo para vocês e até amanhã.